Então vamos começar a entrevista. Como é que tu te chamas? Pedro Ribeiro. Pedro Ribeiro. Sabes que eu não te disse a verdade toda, era para vires aqui cantar uma música. Ai! Não, estou a brincar. Vês, assim é muito mais fácil. Diz-me uma coisa, é a primeira vez que estás a jogar o torneio Vanguard Stars? É. É a primeira etapa que vens? É. Tu vieste logo a Madrid, fazes tensões de ir este ano a outras etapas? Sim. A Sevilha, Lisboa, Porto, Vila Moura. E tu jogas ténis onde? Em que cidade? Em Portugal? Jogo em Setúbal, na Arueira Ténis. Ok. E tens aqui alguns colegas do teu clube com quem costumas jogar? Tenho uma menina que só chega mais tarde, porque só joga mais à noite, e um amigo que está à procura dos pais porque quer a raquete. Ok. E diz-me uma coisa, o que é para ti o ténis? É diversão, também ganhar alguns torneios, algumas coisas, é isso. Mas para ti, tu treinas todos os dias? Não, só treino segunda, quarta e sexta. Ok. E tu queres ser jogador de ténis profissional? Eu gostava, se eu conseguisse. E tens boas notas na escola? O que é que gostas mais para além do ténis? Futebol e basquete. E se tivesses que dizer o seguinte, que era, eu no ténis aprendi? Eu no ténis aprendi a perder, a ganhar e a divertir-me. Muito bem, obrigado.